Se você sofre com o ronco ou conhece alguém que sofre, sabe o quão incômodo pode ser. O ronco é um ruído que ocorre durante o sono quando o fluxo de ar é obstruído ao passar pela garganta relaxada. Isso pode acontecer por diversos motivos, como obesidade, tabagismo, alcoolismo, apneia do sono e até mesmo o formato da garganta. E mesmo que você não se incomode na hora do seu sono, o ronco pode afetar sua saúde em outras áreas. O que muitas pessoas não sabem é que o ronco pode trazer sérios prejuízos para a saúde. Além de causar irritabilidade, cansaço excessivo durante o dia e dificuldade de concentração, ele pode aumentar o risco de doenças cardiovasculares e diabetes. Além disso, o ronco pode prejudicar a qualidade do sono da pessoa com quem se dorme, podendo levar a problemas de relacionamento e até mesmo a separações. Se já te falaram que você ronca muito, ou mesmo, se você, já sabendo disso, tem a intenção de resolver esse problema do ronco e não sabe por onde começar, saiba que nós podemos te mostrar o caminho. Nosso e-book Como Ficar Livre do Ronco vai te ajudar a identificar as possíveis causas do seu ronco e apresentar possibilidades para solucioná-las. Com uma abordagem prática e direta, este e-book ensinará você a adotar hábitos mais saudáveis, como uma alimentação equilibrada e exercícios específicos para fortalecer os músculos da garganta, além de apresentar dispositivos anti-ronco que podem ser utilizados durante o sono. Veja alguns assuntos abordados no e-book. O que é o ronco e por que é importante combatê-lo? Identificando as causas do ronco. Como o ronco afeta a qualidade do sono? Consequências do ronco para a saúde. Opções de tratamento para o ronco. Exercícios específicos para combater o ronco. Terapias alternativas para o ronco. Produtos anti-ronco. Lidando com o ronco em relacionamentos. Entre outros. Não deixe que o ronco influencie de maneira negativa na sua vida e na vida de quem dorme com você. Tome esta atitude e cuide melhor da sua saúde. O link está na descrição do vídeo. Até a próxima!